Olá, a paz de Jesus para todos. Quero chamar vocês hoje para vir fazer esse fogão caipira. Simples, bem barato. Ele ainda não está acabado, porque vai demorar um pouquinho para me finalizar ele. Mas eu, quando finalizar, eu mostro ele já, não sei que dia, né? Vai demorar um pouquinho. Mas já estou usando, olha só. Já tem um tempo que eu estou usando ele assim mesmo. Que logo que surgiu essa doença aí nós paramos, que é um leite fervendo, um feijãozinho cozinhando. Quando começou essa doença, a gente tava fazendo. Aí o pedreiro foi embora. Daí agora não sei quando que eu vou finalizar ele, mas já tô usando. É bem fácil, rápido e é bem econômico para fazer. Pode estar aproveitando aí um cantinho no quintal para fazer. Então vamos lá no passo a passo. Fez essa caixa de tijolo. Faz tipo um quadradinho, aproveitando as duas paredes do canto lá do fundo e da lateral. E faz esse caixote, enche de terra. Isso aqui é terra mesmo de barranco aí. Enche esse caixote. E aí ele vai arrumar aqui em cima. De acordo com que ele for arrumando, eu vou mostrando para vocês. Vocês veem como fica, como é fácil, rápido e fica barato. Quase não gasta muito dinheiro para estar fazendo um fogão desse. Ok? Esperar ele começar aqui para mostrar para vocês. Olha aí, agora aqui, ó, naquela terra que colocou aqui para fazer o corpo do fogão, ele tá fazendo essa cava aí e vai forrar com esse tijolo, que é onde vai a lenha, porque tem que colocar esse tijolo, porque onde vai a lenha, se for só cimento, pode correr o risco de rachar. E esse tijolo, como ele é assado, quanto mais fogo botar em cima dele, mais ele vai ficar forte. Vai fazer essa vala, vai forrar de tijolo e para poder estar fazendo o lugar onde leva a lenha. Vou esperar ele colocar e volto mostrar para vocês. Então aí agora já forrou com o tijolo, tá fazendo as medidas direitinho. Aí vai colocar o cimento. Vai medir agora a trempe. Tem que deixar o desconto da massa, né? É, aqui tinha já um fogão, mas aí a gente desmanchou para fazer esse outro aqui de tijolo, porque o outro era feito de barro. Só de barro, não tinha cimento. Agora já vai começar a assentar os tijolos para colocar a trempe. A trempe, para quem não sabe, é o lugar onde fica, a gente vai colocar as panelas para cozinhar a comida. Aí você já vai aproveitando, já vai deixando aquele joinha, já vai compartilhando, porque tem muita gente às vezes tem vontade de fazer um fogãozinho caipira em casa, mas acha que fica muito caro. Se for para fazer um fogãozinho simples, não fica tão caro, fica barato. Então já vai compartilhando, deixando joinha, fazendo aquele comentário bem bacana, e é aqui que eu vou cozinhar as coisas que pra gente tá postando aí no canal. Entendeu? E aqui nós vamos fazer as gordices. Ok? Vou deixar ela sentar aqui essa parte. E depois eu volto na hora que estiver fazendo a outra do outro lado. Agora aí, ó, já sentou os outros tijolos do outro lado. Já tá começando a pegar a forma do nosso fogão. Olha só. Agora já colocou o segundo tijolo. Aí agora nós vamos colocar a chapa, né? Não, falta mais, né? Sentar mais o. É porque quer botar o outro aqui agora. Ah, lá no fundão lá, né? Ah, tá. Agora eu volto mostrando pra vocês. Agora já tá ajeitando ali pra colocar a chapa. É chapa, o nome que a gente chama isso aí é chapa. Olha, aí é onde vai as panelas. Agora ele Agora o vai. tijolo lá no fundo. Tem que testar mesmo. Tem que botar a largura lá que já. É. Tem que testar mesmo. Tem que rodar mais um pouquinho. Tá meio desnivelado. Tá, é isso aí, gente. Se eu tivesse um vizinho, eu e minhas. Hora que tiver prontinho, nós volta aqui de novo. Agora aqui nosso fogão já está praticamente muito bem adiantado. Falei, não deu para terminar.
Mas mesmo assim eu mostrei. Fiquem todos na paz de Jesus. O dia que eu terminar, eu gravo e mostro.